Ah, deve ser pela água. Fica mais contaminada. Ah, tem que ir lá naqueles bichos de banhar. Fechado. Ah, caminho por água de. Quebrar. Não. Thank you.
Ah. Coloca mais defesa. Ai, droga. Ai, droga, não achei que ele fosse. De novo. Ai, eu tô caindo nos espinhos, mas que burra. Ai, eu de novo. Mas não para de vir bicho. Eu mato um, vem dois. Né? Ai, desculpa. Não, óbvio que não. Impossível. Simplesmente impossível.
Valeu, David. Droga, pulei no ataque. Have you ever played this one? The previous one was not that hard in the fights. It was much more platforming. Thank you so much, David. Have a good night.
de achar. Finally! Finalmente, finalmente, finalmente! Ah, horda! Gosto de hordas! Ai, tudo isso pelo quê? Pacto de vida. Você obteve um novo fragmento espiritual. Gaste vida para lançar magias quando estiver sem energia. Não sei se isso é muito legal, não. Já tô morrendo se eu usar minha vida para gastar as magias, então. Então, mapa. Aparente, era só isso. Aqui. Tô vendo um jeito de super. Ou podia matar a aranha. Ah, tá. Por isso que eu desisti de pular lá. Ah, eu não vou matar vocês de novo, eu perdi o tempo. Tá. Se eu não tenho como ir por ali. Aqui também tá trocado, aqui também é por dentro d'água. Aqui eu não consigo ir mais alto. Será que eu tenho que ficar vencendo esses santuários pra abrir alguma coisa? Dúvida. Tá, mas esse lado aqui tá fechado. Se tá fechado, paciência. Vou tentar abrir essa pedra aqui. Foi nesse santuário daqui de baixo, então. Mais rápido. Ia te matar. Sim. Esse aqui. Cadê o meu imã? Aqui. Vai.
árvores. Vinha. Ai, esqueci desse bicho. Ataque de graça. Aqui. E aí, mais um minério Gorlek. Prepara estrutura. Vamos. É. Eu consigo recuperar a vida. Tá. Ok. Aí. Ai, mais um santuário de combate. Vai. Serve pra alguma coisa ou eu tô perdendo tempo à toa? Podia me dar vida, hein? Não é? Ah, droga, droga, droga. Opa! Ai, droga, caí na frente dele. De novo. Novo. Vai.
tipo fase da vida. Eu já tô pensando que esses negócios de combate aqui é só pro final, quando tiver um monte de vida, um monte de energia, porque eu só consigo usar um ataque. O problema é, fora isso, vou fazer o que se todos os caminhos estão trancados? Agora que eu tenho que ir é lá. Canto lá. Como que eu vou ir para lá se nem caminhos têm acesso àquela parte de lá? Só daqui. Eu consigo subir ali, é muito alto. Ai, sua cabeça dura, eu vou tentar de novo. Eu gostaria que eles me dessem vida em vez de energia quando acaba o negócio.